Ó, Ih, queimaram o menino cara, da queimaram o Pac lá. cara lá. Queimaram o menino lá, pô. Queimaram o menino lá, Como pô. assim o X, a Ó, a galera X da e X tá X aqui, aqui? ó. Será que a gente divide a guilda em quanto? É o quê? 10 pra cada renda? 25? Deixa eu ver. Quantas 1, pessoas tem 2, ali? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, eu acho. 15, talvez. Precisa só de 10 pra encher um rally, né? É. E tá ufo 15, vazio 15 mesmo. pra, né, pra sobrar. 15 pra cada reino e já era aí, ó. E o Wolf tá aqui, ó. Quinze pra cada reino, bu E o estralando. cara tá dormindo mesmo, porque defender lá sem trocar nada. E eu, hein? Rapaz. Que coisa. Aí, pegar off assim, né? No KVK. É raro, né? É, milagre, né? Dá mais em cima da H4, que quase nunca tá off. Ô, Lusquinha, fica sem ante aí, pô. Pra ele bater em você. Tô precisando fazer ponto. Na moral mesmo. Eu já tô com Você tá 7 no mesmo, então eu posso trabalho? abrir Tá frente. falando que hoje é sexta-feira? Hoje é sábado. Olha o trabalho dele. Ele tá dando uma de ontem. E ele tá falando. Ai, ai. Mano, tem um cara da XX que nem kill tem, cara. Tem que ter seu. É que é o banco, quer ver? É o banco. É o banco, é O banco acumula tropa. o banco. Sabia? O banco é mais forte que o Dan. Verdade. Ah, né? Que faz aí, Dan? Se lembra que a gente ficava olhando da MM4, da BRB. Não, como é? Esqueci qual é o nome, BR o quê? Esqueci o nome da outra, rapaz. BR Escambau lá, que a gente ficava olhando e falava, Esqueceu porra, o do banco. amigo, parece. Ih, rapaz, você lascou, hein? O banco do É, cara era bem mais forte. foi influenciado a jogar por eles, pô. Aí é osso. Porra, Peço aí desculpa é a todo mundo osso. que eu Me influenciei a jogar desculpa, esse. cara. Me desculpa, cara, você me desculpa. Eu peço desculpa a todo mundo que eu influenciei a jogar esse jogo, tá? Foi mal, Pô, velho, foi mal, cara, foi mal. Não foi minha intenção, não, cara, sério mesmo, não foi minha intenção, mas é que sabe como é, né? gente. Olha lá, deixa eu ver. É mix, é mix, é mix? Não, fui inf. O inch, ó, É queimou. O muito inch tá não, doido. sendo bem sincero. Às vezes não tem muita tropa, né? É, pode ser que ele não tenha muita tropa, mas. Olha lá, os Engraçado que gatos ele pegou as estão partes de não solo, campeão e socou. Já ó. Olha lá, os largaram o gatos líder tentando lá, ó. solo. E o cara tá online, ou não? Sei lá, que sete maluco desse aí. Não, é esse mesmo que tava de. É É de isso fazer mesmo? tropa e aí o resto ele só completou. Ah, não entendi. É que é medo de tomar rally enquanto faz tropa, né? Pô, é diferenciado esses caras. Diferenciado esse aí, né? Queimaram o menino da MV ali, rapaz. Coitado. A queimante. Eu vi Só ele que eu acho sem que. antes. Quer dizer, sem antes. Eu vi ele sem escudo antes de começar o KVK, pô. Esse deserto aí? Pensei que ele. É, eu pensei que ele tava na maldade aí, mas tá off mesmo. Queimou o menino ali. O menino tava na base ali. Aquele Zé Vonok ali, queimou ele. Pô, qual é, Queimou velho? ele. Perdi aí. Já foi, já. Queimou já. Tá na Na grama, já é base. lucro. Tá na grama da Ah, base eu com vi mais um. aqui. Queimou É, ele, pô. passou, né? Passou bolado. Tava olhando o outro lá que tava vindo do deserto. É o Eu só Winner. sei que é uma coisa, o pessoal tá chegando perto ali, só pro Brasil abrir rally. Vamos chegar lá também, pô. Vamos lá, Lucas. Chega lá, Lucas, sem ante e abre fúria. Ô, Lucas, por favor, cola lá, pô. Sério mesmo, eu vou reforçar você. É Cola sério, lá, vai Lucas, reforçar rapidinho. você, Lucas, sem zoeira, pô. Eu também vou te reforçar, pô. Fica tranquilo. Ajuda Lucas aqui, eu e. dou uma vez na vida, né, velho? Vai, bora, bora, bora. Ah, o Lucas falou que vamos. É, pô, cola lá. Não, Vamos, cola lá, pô. som do cara, entendeu? Pra que amigos, né, gente? Pra que inimigos, né? Se tem Mas é amigos. porque o Lucas não faz nada na guilda, pô. Nem pra Puta na guilda, poder. pô. Nem pra encher Puta rali ele presta, porque não tem na T5, guilda. pô. Puta na guilda, pô. Entendeu? Aí precisa de ponto pro evento, pô. É, pô. Aí agora que ele pode ajudar a guilda, por favor, ajude. É, fazer conteúdo, né? Pois é, pô. Primeiro vou Vai no dormir. ninho. Ah, vai se f. Ih, rapaz. Meu amigo, vai até que horas? Ah, não sei não. Rapaz. A noite é uma criança, tá? Até as 5 horas da manhã aqui. Se soltarem o Big, o líder do Big aí. Se soltar, me solta E nem não, que eu tô sei. puto! E não, nem sei se soltar vai mudar alguma coisa. Porque preso ou solto, não vamos fazer nada. Ah, eu tô assistindo. Claramente. A gente tá pontuando, olhando pro forte Cara, isso me e dá um só. ódio. Isso me dá um ódio mortal, que você não tá entendendo. Então, agora você vai fazer o seguinte, você vai migrar pra outro reino e vai pegar um forte, entendeu? Porque agora a meta é essa. A meta? Sabe qual é a meta, Daniel? Sabe qual é a meta?
Fala aí. É aquela que afeta a mina. Rapaz. Meu Deus do céu, parceiro. Nossa idade, Billy. Às vezes eu tenho certeza. Não tem como não. Vocês gostam, pô. Vocês gostam. Bota o fé que vocês gostam. Não tem como não. Com olha lá. É, mas aí é mais difícil me bater. É que mal. Cara, mas toda acho hora que alguém zero. Perde o líder. Cara, toda hora alguém vai lá só perde o líder, pô. Como assim? Pior que perder cara, mesmo agora, Wolf, de novo. O Wolf queimou na outra, o Mimo bateu só perdeu o líder. Aí agora queimou de novo, foi outro. E o pessoal tá reforçando, ou seja... Aí... Ô, Lucas, vai, pô. Vai, pô. Lucas também, eu vou falar. Pô, o cara não pô, vai, tá online, aí. Pô. Tu só precisa ver o que tá vindo. Confia. Vai bater o rally lá. Ó, tem uma aqui... Que só não tá os acessórios. Ô, Tedas, olha o poder que caiu agora. De fora, mano. Deixa eu ver. Meu Deus do céu. Caiu muito poder agora. Ele não tinha pouca tropa não, filho. Foi porque tava dando mais ou menos bom, né? E os caras querem ir solo, rapaz. Os caras são diferentes. Os caras indo solo, exatamente. Por isso que perdeu o líder. Eu acho. Ah, vou ver sim. Queimou de novo. Caramba. Matando só de info, hein, rapaz. O info tá brabo ali, hein. Não, eu quero saber é... Mano, já perdeu o líder de novo, véi. O link que eu... O lugar que eu vejo é no grupo do gringo aqui, safado. Do Telegram. Quanto isso aqui. Tem esse cara que tá aí? Abrindo eu posso te mandar o link do Telegram aqui, ó. Rapaz... O cara que tá recebendo o rally, eu não sei. Mas ele tava com muita coisa antes. Padre. É, né? Pera com isso, ó. Pera com isso. Caralho, caiu 200M. Mascou, hein? Fumaçou. Caiu do... Não, fumaçou porque o cara foi solo. Mano, bateu 200M. Olha lá, deixa eu ler de novo. Ah, porra, burro. Eu queria ser doente que nem esses meninos, né? O cara tá com tropa lá dentro e eles batem solo. Mano, o cara perdeu 500M. Ah, mas vai solo mesmo, olha lá. Ó, Wolf, agora vai, ó. Olha lá, olha lá o menino, ó. Ó o bra... Ih, queimou. Agora sim, agora tá com pouca tropa, hein? O fumaçou, eita rapaz. O reforço cantando. E aí, um já ficou preso. Deu quanto? Aí soltou. Aí fumaçou de novo. Ele ativou o coelhão? O ué? O coelhão é o Wolf ali, ó. E pô, tá doido, né? O coelhão é o Wolf. Foi aqui. Misclick, deu um misclick. Quem ativou o coelhão? É, rapaz. Não, deram um misclick aqui, pô. Queimaram o menino ali, pô. Ih, rapaz. Rapaz, o menino tem tropa, hein? Batendo no sol ali, parece que não tem fim. Vou ver agora se ele tem mesmo. Acho que zerou. Oh. Peguei o líder! Ah, o Kim queimou agora. Não. Ah, você bateu. Peguei o líder. Escudou. Rapaz, esse aí é o descarado. Escudou. Meu Deus, pegou ele escudou. O líder dos caras, velho. Ele pegou o líder dos caras. Daí eu não deixava, não. Manda um pira nele. Manda um pira nele. 52. Ele escudou. Não tem nada, fi. Lá não tem nada. Zerei. Pegou o líder dele. Pegou o líder dele. Eu vi sacana, né? É um fé. Rapaz, vou falar isso. Cara, assim, vou pra zerar cara... o cara. O maluco chegou e roubou o líder. Roubou o líder que como? Descansado. O cara é corno. Os caras zerando e bafou o líder. Meu Deus do céu, cara. Esse é o cara, mano, do sono pesado, hein? Rapaz. Ele acordou. Não. Se eu não tivesse usado a bota 35, ele pegava o líder, pô. Cada um quer ser cada pior. Os caras abrem rally num. Os caras, sei lá, queimou. Tá em 15. Abriu rally mais do que a nossa guilda que tá em 100. Sim. Tem que pegar nossa. Comida. Véi, ele deu 12M no jornal, pô. Ele deu 12M no jornal. Foi. Rapaz. Juntando todo o bolo. Ele vindo vai doer não, pô, confia. Ué, Big, ele pagou? Pagou? Pagou quanto, um bem? 9. Mentira! Nossa, ele não fez isso. Estarei eu. Não acredito não, ué. Não! Os caras não acreditam, o cara usou o cogumelo e pagou um B de um zerado. Ah, pai, bota o fogo, mano. Um beijo. Esse é um beijo. Um beijo. Tá ó. Tropa.
Mano, eu troquei 2K de T4 por um B de ouro, porque eu só perdi 2K de T4. Não, o pior é que o cara tá zerado, não tem por que ele pagar por esse não item, tem pô. Por que ele pagar, exatamente. Meu Deus do céu, cara, ganhou um B de ouro. Ganhou um B de ouro. Não precisa mais nem me preocupar em executar o líder. Não precisa mais não, pô. Manda o ouro depois que eu te mandei então, safado. Já é o segundo ouro que eu pego. Ah, nem vê que eu mandei pra você, seu safadinho. Te mandei ouro, tu não precisa. Isso que eu trouxe ouro do outro reino ainda. É claro, é que eu te dividi ouro lá, safadinho. Rapaz, é muito mentiroso que foi eu que te mandei aquele ouro lá. Rapaz, eu peguei um bem meio do Lifespan, pô. Ah, é verdade, também tem esse. Ah, seu descarado. Eu te mandei ouro antes, pô. Eu te mandei ouro antes também, danado. O cara me agradeceu, velho. É isso mesmo. Agradeceu. Um outro cara me agradeceu da guida dele. Ah, pô. É que tu é gente boa, né, pô? Tu soltou o líder do cara. Pelo menos foi isso que ele viu. Ele não sabe o outro cara é pagou. Isso que ele viu, né? Agora que eu tô pensando, velho. E foi isso que ele viu. Você responde, pô. Você responde, pô, tamo junto, gente. É nóis. Welcome. Ó lá, RPG ainda. Welcome. Ó o Welcome lá no RPG, ó. Eita, rapaz. Boa noite, Eita Pops. Já voltou o bagulho. Boa noite, boa noite. Ih, rapaz, prefiro meu misto, viu? Prefiro meu misto, viu? Não me falo nada, não. Se fosse Mick, tinha queimado. Aí tá, no caso, ele tá do lado do menino agora, né? Vou mandar um welcome, mas feito, tô ganhando moral com a guida inimiga. Ô, TW, os caras da H4, tá tudo me agradecendo, pô. Puto, hein, tu... Tu agradece os caras, pô. Ganha uma. Oxi, já mandei o Welcome, irmão. Welcome. Oxi. Quem disse que o Welcome? Welcome sim. Tá todo mundo pensando que tu soltou o líder do cara. Que tu pegou o BR lá tomando também, ó. Tem o BR tomando rali ali. Tome, faz teu nome. Faz teu nome. Aí, faz aí. Teu nome. Segurou. Ia pra cá que eu fiquei longe do cara, velho. Segurou o X. Segurou o silêncio ali, ó. Bota o M no jornal boa, só. Tome. Boa, aí, garoto. Continue. Nome, Tome. Pontue, Tommy, pontue. Pontue. E essa tapsol aqui? Cadê? Mandei. Oxi, tinha tapsol do nosso reino, né? Não aparecia hora nenhuma, né? Ih, rapaz, bateu rali no Messias também, ó. Na Messias, mas vou chamar de Messias. Ah, não, soltou o líder dele, soltou o líder. Mas, Emocionei. Olha lá, o Basil tinha aberto rali em alguém. Manda onde que tá. O Rally tá aqui, ó. Esse de cá. É um cara de UB, fast. Queimou, rapaz. Eita, borracha. Acho que não foi tão fast assim, hein? Nossa, eita, mas esse pergaminho aí também, hein? Pelo amor. Não. E ainda foi Rally misto, velho. Foi Mix, é? Foi Mix. Tá explicado, né? Explicado. Agora que ele já gastou com ele, só pode ser Mix mesmo. Aqui, ó. E é a conta que bateu o Mix aqui. Olha a conta que bateu o Mix, né? Eu bati mais forte. Não, o pergaminho é até bom, pô. O problema é o resto mesmo. O pergaminho é até bom. Que ele, rapaz. Eu tô falando, pô. Ainda bem que eu sou teu amigo, que eu confio em você, tá vendo? Exato. Falei pra você que a diferença de você pros caras era só numérica. Você é quase tão forte quanto o Wolf. Só te falta o mesmo set. Se eu tivesse com o mesmo set, pô. Tava seja, te falta dinheiro. Um pouco. Exato, pô. O Dan poderia ter uma conta dessa, mas ele não quis investir. Poderia, pô. Ô Dan, na moral, o que é, pô, 13k Dan pra você, pô, na moral mesmo, um mês de serviço, pô, tá de sacanagem, é? ai, sorriu, né? Ah, pô, de pai. Bandido, não, pelo amor de Deus. Nossa. O Anderson tá lá. Essa tropa que é não tá pegando. É rally, não é? Cara, o que é? É rally, só que assim. Ele tá guardando tropa nos outros, né? E ó, fumaçou, queimou, não sei dizer. Ih, então, pegar a lock dele. Não tem nada. Fez a galera gastar pra caralho. Boa. Boa. Antes, eles tinham deixado o ativado também pra quando você abrir o rally e tal. Só que eles viram a cagada que fizeram e aí eles pararam, tá ligado? Ó, o Rally saiu do Wolf.
O bom é que o Wolf tá dando conteúdo que a gente não tá fazendo, né? Então, vamos lá. É. Ah, pior que é verdade, pô. É foda. Pô, se sobrou assistir, vamos assistir, irmão. Tá demanda aí, pô. Perdi, pô. Onde que tá a lock do menino aí? Não saiu também da minha tela aqui. Mas o cara queimou. É aqui, ó. É, foi sacanagem mesmo, ué. Eu quero ver o algo. Aí, ó. O set dele, minha gente. Queimou, hein? Como é que ele queimou esse cara? Oxe, rapaz, esse cara não deve ter tropa, não. Não é possível. Olha o cara que ele queimou. Olha o set do cara que ele queimou. Olha o set do cara que ele queimou. Meu Deus do céu, tô indignado. Que rally foi esse? Tá, e bateram um rally aqui também, é? Bateram um rally aqui. Ô, Bi. Meu amigo já chega com um cacete na boca. Ô, Bi. Olha o último que o Wolf bateu aí. O escape? Porra. Deu 4M no jornal, né? Não, e Sete queimou. Foi mítico, rapaz. Foi mítico. Queimou. Tava online e tudo. É. E queimou, rapaz. Não sei se tem pouca tropa. Vou dar um parabéns pra GG, que ela sabe fazer merda, sabe? Não sei o que aconteceu, só sei que o garotinho queimou. Ei. Então, ou ele tem pouca tropa, ou então... Rapaz, atualização, é conhece? Atualização do quê, pô? Rastolito, essas porra, tudo. Não, GG, nunca falei isso com o jogo. Nunca. É. Que isso, gente? Nunca, nunca se deixa na mão dessa empresa maravilhosa. Tem acho que chegou um nível. Depois. Chegou um nível de bater misto e queimar o cara 27. Tá na lista negra, entendeu? Ele não sabe por quê. Não sei. Um vagabundo posta meu vídeo, é aprovado. Eu, todo vídeo. Não sou aprovado. Aí, olha. Aí, ó. Tá puro até agora porque não consegue participar do evento de criador de conteúdo, pô. Tá lá se humilhando, mandando 8 vídeos por semana e não consegue ser aprovado. É difícil, pô. Mas eu quero minhas... Não chama? É difícil ser youtuber de loss, né, pô? Porque quando tem um evento de criador de conteúdo, você é humilhado também, pô. Pô, sacanagem. Olha que essa merda. Olha. E o pior que eu fui lá também, junto com ele, pá. Dois trouxas ser humilhado. Trouxa. Trouxa também. Gonçalo, aqui, pô. Ó. Zero ponto. A porra do vídeo é meu. A porra do vídeo é meu. Os caras botam no negócio e passa. O meu não. Dois trouxas mandando vídeo pra IGG pra ver se aprova, ganhar ponto no evento. É, isso foi basta, velho. Rapaz, eu tô cadendo uma coisa dessa, pô. Aí você vai ver, ó. Até, mano, sumiu o evento de 29º, só tá o evento do 17º aqui, não sei porquê, tá ligado? Tipo assim, eles fuderam o bagulho de um jeito aqui, que lagaram de mão. Aí você vai ver, ó. Tem 3 vídeos meu. 3. Isso aqui quase ninguém joga, porque, mano, você pode olhar, nunca tem conteúdo novo. É sempre o mesmo vídeo. O cara mandou isso aqui, sei lá, desde o primeiro, tá ligado? Cara, aí depois você fala, porra, tem que defender a empresa, aí se fuder. Entendeu? Hum? Você tá lá, só que, tipo assim, alguém mandou teu vídeo e provavelmente deve estar ganhando alguma coisa no seu lugar. Com certeza. É. Porque é pra isso que a gente serve, entendeu? Trouxa. Exatamente. Boa noite, Léo, como é que tá? Chegou pra agora, foi? Errado é você que começou a jogar esse jogo. Falei pra você parar. Valentina? É. É o gato? Uhum. Não, é a gatinha nova da família. Uma Valentina? Uhum. Tá bom. Melhor que gato, né? Negativo. Gato é um nome que muito, aí, muito, muito bom. Tô o seu pegando é, kill é aqui. Pirulito, não é, ô Big? É. Pirulito, bati, bati. Vamos fazer uma GoPro, Bico. Vamos achar um. Aqui, tá fazendo, ó. Olha aqui. E ele tá indo sem líder ainda. Ô, oh. Maçou, hein, Big? Queimou. Maçou não. O menino tá queimante, o menino tá queimante. Pegou alguma coisa? Puxa, já peguei umas kills aqui já. Tô esperando o cara aí pra eu ir junto também, pra eu. Sabe? Todo mundo ali. Esses caras que estão tá perto dele não reforçam ele, não, é? Tô reforçando. O aliado bom demais é esse, né?
É jogador líder no abrigo já. Há muito tempo. Oh, oh, oi! 200k de tropa. Os aliados é burro, manda um reforço errado. Em vez dos aliados mandar uma guarnição um mix desse. Agora, ali, agora a guarnição tá correta do aliado, pô. Nunca vi um bagulho desse, não. Não sei se adiantou muito, não, hein. Ah, ele voltou, corno. Ah, se eu tivesse com o líder aqui, eu tinha pego o líder dele. Não sei se adiantou a do pagode, né, porque... Mas assim, pelo menos eu peguei uma skill aqui, pô. Só na porradinha, ó, na porrada aqui eu peguei 250k. Não, 250k não, peguei 282. Aí o outro eu peguei mais 93. E no outro eu peguei mais 94. E no outro eu peguei mais 110. Abriu o raio na base, viu? Tô vendo, aí sim. Cadê o menino lá? Olha lá, olha o cara que tá de fúria, pô. Olha o cara que tá de fúria. Olha o cara que tá de fúria. E ele tava sem líder antes, tá ligado? E aí, qual é o B.O.? O pessoal não cola pra ajudar, pô. Não dá. Você tá em lá, olha lá, olha lá. Olha meu que... Deus, queimaram. Maceta macetou, irmão. É, rapaz. Mano, caralho, mandou focar e falou, ah, é? Vai queimar não? Calma aí, então. Oito, pô, oito. Eu confio? Ah, mas eles não confiam em mim, não, pô. Ele tá abrindo. Não sei quem, mas ele tá abrindo. Caralho, o cara da X soltou todo mundo. O cara da X soltou todo mundo ali. E eu vou como? Sem líder. Quê? Peguei tropa do cara. Sem líder, fazendo merda, né? Tudo bem. Ah, mas ele soltou porque a galera soltou dele, né? Cara, pegou entendi. Meu líder, mas esqueci de guardar. Uai, você não tem tropa não? Ah, a Bela tá sem líder. Não, dá farm, gente, calma. Ah, tá, fala ué. É agora que o bambu. Tá, tá. Ah, perdeu aí, Bico, aconteceu alguma coisa. Não tem nada nos dois. Eu sou chato, pô, tô dizendo. Vejo promessas. Não ninguém aqui, nada. Eu achei que esse KVK seria o KVK, entendeu? Que nós ia chegar na loucuragem. Que nós, entendeu? Ia tocar a campanha e sair correndo, dar soco na véia. Ia ser uma coisa de louco, né? Pois é. Soco na véia. Não vai ter isso, é não. Infelizmente, não teremos isso. Fazer cadastro falso no nome dos outros, essas coisas, tá ligado? Não, e a gente tava empolgado. O Big também. Mandando 200k num alvo de 2B. Que. Entendeu? Só levou tropa nossa à toa. Enfim. Não, tu mandou, eu mandei 100 mesmo. E aí, quando pediu, pode mandar 200, eu falei, rapaz, nem aqui tô. Nesse aí, Big, é nesse aí, ó. É, mas a GG bugou aqui minha tela. Nesse aí? É, onde tá indo um rally do menino. Tia, pai. Esse cara aí é o que tava defendendo antes, eu acho. Será? Não tô lembrado. Acho que sim. Me lembro dele nessa história. Essa pontuação geral da guilda no evento do dragão. É, a mesma pontuação que tem no KVK pra guilda é a do evento. Uhum. O que você ganha ali, no, a do KVK, você ganha do evento. O cara me cobrou 150 individual. Milhões de ouro só. Líder. Queimaram o menino, Big. Queimaram o menino, Big. Ele não tem nada, eu acho. Deu jornal. Não! Eu cheguei, ele queimaram foi bom. Que isso, Big? Foi a mandar solo. Que isso, Big? Deixa eu garantir logo meus 20 aqui, né? Pra eu poder sair logo desse esporte e nunca mais voltar. Fala. Eu só não pago pelo líder porque eu tô ligado que não vai adiantar em porra nenhuma, então, meu amigo. Não vai.